Alô, nação rubro-negra! Vocês querem saber quem são os quatro reforços para o Cariocão 2023? Fica no vídeo para receber todas as informações. A Supercopa e o Mundial ganham holofotes neste início de temporada, mas o Flamengo fazenda seu primeiro jogo em 2023 já na próxima semana, no dia 12, contra o Aldax, no Maracanã. Enquanto Vítor Pereira lida com os profissionais, Mário Jorge, que deixou a disputa da copinha, assume a responsabilidade junto ao sub-20 neste início de ano para a disputa do Carioca. O elenco de jovens ganhará novos reforços a partir desta sexta-feira, dia 6 de janeiro. São eles: Daniel Sales, Everton, Lohan e Peterson. O quarteto foi convocado por Mário Jorge, voltou para o Rio após vitória na copinha e ficam à disposição para o Carioca. Lohan, aliás, Fez dois gols na vitória por 2 a 1 sobre a Aparecidense na última quinta-feira. O gerente da base do Flamengo, Luiz Carlos, celebrou o fato de o quarteto ter a possibilidade de ser relacionado para a estreia rubro-negra no Carioca e também a chance de atuarem no Maracanã. O meio-atacante Matheus Gonçalves, recuperando-se de lesão após pancada sofrida no joelho direito, dificilmente estará disponível para o jogo com o Aldax. A previsão de retorno é de duas semanas. Com a Supercopa marcada para o dia 28, Vitor Pereira quer dar rodagem e competitividade ao time principal no Carioca. Assim, com exceção da partida contra o Aldax, os jogos que antecedem a disputa com o Palmeiras não serão disputados exclusivamente com uma equipe de garotos. E por isso, esperamos ansiosos para ver o time do Mengão este ano. E por enquanto, são estas as notícias.